Descubra como ganhar dinheiro com sabonete artesanal. Se você está à procura de como ganhar um dinheiro extra, fazer sabonetes artesanais, no vídeo de hoje vamos mostrar algumas dicas. O que é sabonete artesanal? Para que serve? É um bom negócio? Melhores cursos, utensílios básicos para fazer os seus sabonetes, como e onde vender, local e divulgação do produto e outros produtos mais que você pode fazer. Fique por dentro de todos os detalhes, veja o nosso vídeo até o fim. Meu nome é Luiz Alberto, bem-vindo ao nosso canal Ideias para Negócios. Os sabonetes artesanais têm caído no gosto das mulheres brasileiras e têm sido cada vez mais procurados por elas. O que se diferencia dos sabonetes industriais dos sabonetes artesanais? É a forma e os produtos usados para a sua fabricação. Os sabonetes industriais visam a durabilidade e maior conservação. São produzidos em alta escala, são usados produtos químicos como os conservantes e muitos deles feitos à base do petróleo. Já os sabonetes artesanais são únicos. São enriquecidos com óleos, essências naturais, ervas e extratos vegetais. É produzido por mão de obra especializada. Sua utilidade é enorme. Hidratação da pele, sais de banhos, repelentes, perfume, antirrugas, energizantes, esfoliantes, cicatrizantes, fitoterápico e muito, muitas outras utilidades. Por isso, é um ótimo negócio e muito rentável e continuará promissor para os próximos anos. O Brasil ocupa a terceira colocação dos maiores consumidores do mundo em cosméticos. E aí, vai ficar de fora desse mercado? Se você deseja começar o seu próprio negócio com a fabricação de sabonetes artesanais, é simplesmente uma ótima alternativa. É um método fácil e simples. Você precisará de uma capacitação, um passo a passo para você começar a sua produção. Para fazer seus primeiros produtos, vou deixar aqui dois links de ótimos cursos de saboaria artesanal que ensinam passo a passo para a sua produção de sabonetes, óleos, aromatizantes, espumas para barbear, gel e também aonde encontrar fornecedores e outros bônus mais. Ao final do vídeo, clique e confira. Não tente fazer os seus sabonetes de qualquer maneira, sem nenhum conhecimento ou capacitação. Lembre-se que os produtos serão usados por pessoas e sem uma orientação pode ocorrer danos à pele, como irritações e outros problemas mais sérios. Com um bom curso em mãos e também um bom conhecimento, comece a sua produção. Você precisará de utensílios básicos. Alguns deles são espátulas, colheres, facas, tesoura, panela esmaltada, caneca de bico, fouet, copo plásticos de 200 ml, bacia plásticas diversas, raladores variados, panos úmidos, sacos plásticos 30x40 para forrar as suas formas. Você precisará de formas de silicone, vinil, acetato, madeira ou alumínio. Uma jarra com medidor, fita adesiva durex fina, stretch, celofane, fitas decorativas. Você precisará também de um mix, batedeira, fogão elétrico ou a gás, entre outros mais, que você, ao longo da sua experiência, poderá ir adquirindo. Cuidado para não comprar coisas que não precisa. Inicie com o básico. Você pode iniciar com os sabonetes e depois ir para outros produtos como os sabonetes líquidos, aromatizantes, águas de lençóis e outros. Você pode iniciar a venda dos seus produtos para os seus amigos e conhecidos. Com o tempo, eles mesmos divulgarão a sua fama. Você pode começar em feiras de artesanato e também nos quiosques em shoppings. Nunca esqueça de divulgar o seu negócio nas redes sociais, principalmente no Facebook, Instagram e status do seu WhatsApp. Gere desejo às pessoas para o uso dos seus sabonetes, enfim, não é para ficar guardado nas gavetas como aromatizantes. Mostre aos seus clientes o poder dos artesanais. Hidratante, esfoliantes, cicatrizante, aromático, fitoterápico e cromoterápico. Fale da suavidade, lindos e cheirosos, onde hidrata e espuma na pele, faça com que seu cliente deseje, apaixone-se pelo seu produto. Você não precisará sair do seu emprego, você também não precisa ter um negócio.
produza seus produtos, seus próprios sabonetes para o seu uso, presentear seus amigos e ter uma boa qualidade no banho da sua família. E aí, gostou das dicas? Comece a fazer os seus cosméticos ainda hoje. Clique no link e saiba mais. Curta o nosso vídeo, se inscreva, ative o sininho. Um grande abraço e até os próximos vídeos.